antes mesmo da loja da Avenida Anhanguera abrir, já tinha gente esperando na fila. Todo mundo bem servido, com água, pipoca e algodão doce. Mas a expectativa mesmo era para conhecer a nova loja e os preços promocionais de inauguração da Magazine Luiza. Também esperando, né? Vamos ver o que, que vai dar, né? Ver a melhor aí, né? Como é que tá os preços direitinho, né? Para depois comprar. Dentro da loja, produtos para toda a casa. Uma equipe preparada para atender o cliente, convidando todo mundo para uma experiência nova. Vem ser feliz, vem! Com eles, confraternizaram os diretores executivos da Magalu, a diretoria da Record TV Goiás e autoridades goianas. Só nesta sexta-feira serão inauguradas 9 lojas em Goiás. São 9 lojas em Goiás hoje, 4 aqui em Goiânia, 2 em Aparecida, 2 em Anápolis e 1 em Jataí. Depois nós vamos inaugurar mais 21 lojas em Goiás até o final do ano. A Magazine Luiza existe há 60 anos. Ela é hoje uma plataforma digital com mais de 860 pontos físicos. Até o fim do ano serão inauguradas mais 21 lojas, somando 30 apenas aqui em Goiás. Um investimento de mais de 30 milhões de reais e que vai gerar 900 novos empregos. O cliente pode esperar um melhor atendimento do Brasil, uma loja muito bonita, climatizada, totalmente digitalizada. Nossos vendedores todos atendem utilizando smartphone, o processo de venda é muito rápido. Então é uma loja que alia tecnologia com calor humano. O presidente da Magazine Luiza e filho da fundadora, Luiza Trajano, esteve na inauguração das lojas. Ele disse que trazer a Magalu para a Goiânia era um sonho antigo e que alegra toda a família. Várias áreas da empresa envolvidas, né? Todas as áreas de apoio, de logística, recursos humanos, todas as contratações que a gente teve aqui, né? Os novos empregos gerados. Acho que é o foco aí de todo o governo, né? E nós também, acho que como presidente não tem nada mais gratificante do que gerar emprego num momento difícil da economia brasileira. Para o diretor executivo da Record TV Goiás, Marcos Silva, os goianos vão ganhar muito com as novas lojas da Magalu. Um empreendimento importantíssimo que faltava, né, na nossa cidade, uma cidade que tem um mercado abrangente. Tinha essa carência, né, de um empreendimento como a Magazine Luiza. Então, quem ganha com isso são os consumidores, a população e bem-vindo a esse empreendimento tão importante que é o Magazine Luiza. O diretor comercial da emissora, Dário Valentino, diz que uma nova concorrente vai fazer bem para todo o mercado. A concorrência é muito salutar, ganha o consumidor com mais uma grande opção de uma rede de loja como Magazine Luiza. Está entrando aqui no estado de Goiás, na Grande Goiânia, vai ser muito bom para o consumidor, sem contar com a geração de emprego para o estado. Uma fila de dobrar quarteirão, muita expectativa, contagem regressiva para a abertura das portas. Yeah!